Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta a este canal. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho, pelos comentários, pela companhia de todos. Sejam muito bem-vindos você também que está chegando pela primeira vez. E se você gostar desse tipo de conteúdo, se inscreve para não perder nenhum vídeo. Estou aqui no sítio, vim fazer uma colheita simples aqui no feriado, né, de 1º de maio. E é o meu mês, meus amigos, esse mês... É o mês do meu nascimento. Aí eu tava aqui pensando, né? Que presente que eu ganhei. Esse sítio aqui. Canal também. Nossa, eu tô muito feliz. Esse ano foi incrível. Comecei o canal. Vocês me deram essa audiência maravilhosa aí. De presente, meus amigos. E esse sítio aqui. Tô numa felicidade que vocês não têm noção. Vou colher aqui umas bananas que estão maduras. E já encontrei mais um cacho ali. Eu vim pegar um e encontrei outro. Esse aqui foi o cacho que eu vim buscar, eu cortei ele sexta-feira, hoje é segunda. Eu cortei ele aqui e não consegui levar. Vou até juntar essa bagunça daqui a pouquinho. E o outro cacho é lá do lado de onde eu estava capinando essa semana. Eu vi ele hoje. Meus amigos, e olha só como que tá o pé de limão. Agora sim chegou a época, viu? Estão todos maduros. Quando eu comecei a colher, ele estava verde ainda. Só que ninguém tinha na cidade. Estava chegando no momento da safra. E agora todo mundo tem. Todo quintal tem um pezinho de limão. Ninguém está comprando. Aqui o resultado vai ser perder, né? A metade. Aqui tem 8 pés de limão. Aí a gente não vai dar conta. Tem bastante, né? Fazer bastante doação aí para ver se a gente consegue amenizar, porque senão, se deixar a carga, ele acaba morrendo o pé. Muito limão. Parecendo laranja. Olha esse. Tô indo aqui no pé de banana que eu vi agora há pouco. Aí eu tô passando aqui mostrando para vocês como que tá os pés de limão. Vou ver o que eu posso fazer. Se pudesse doar para vocês, eu ia doar, mas é inviável, é longe. Se a maioria de vocês fosse aqui da minha cidade... Olha aqui, meus amigos, cacho de banana é esse aqui, ó. O cacho de banana é esse. Não tá dando pra ver muito, mas eu vou cortar ele aqui e vocês vão ver de pertinho. Eita, não era para cair de uma vez. Fiquei com medo dele cair em cima desse pé de cacau. Olha só isso, meus amigos. Nem adubei ainda. Imagina quando adubar. Pezinho de cacau chega a estar mole. Olha aqui, meus amigos. Olha, já tem banana madura. Olha só. Fala para mim aí nos comentários. É bom ou não é? Ter um sítio... Pegar as frutas assim direto do pé, saudáveis. É um presente ou não é? Eu vou até comer um aqui já. Que presentão, né? Docinha a banana. É, meus amigos, maravilhoso, viu? Bananinha direto do pé, tá docinha. Que maravilha. Vou cortar aqui e levar lá pra caixa, na moto. Levar pra casa, pra minha mãe, pra meu pai. Olha aí a caixinha. Só que tem bastante coisa aqui dentro. Não sei se vai caber 2 cachos de banana, não. Já vou fazer o teste aqui. Já vou cortar esse talo. Cortar aqui pra diminuir.
Aí. Ah, cabe. Pegar o outro ali. Esse aqui até que os passarinhos comeu bastante. Depois que eu deixei ele aqui no chão, olha só. Mas tá bom. Dá pra todo mundo. Diminuir aqui também. Esse aqui. Aí. Colheita de hoje feita com sucesso. Mesmo nos dias que eu não estou trabalhando pesado aqui na roça, no sítio, que nem hoje, feriado, eu podia muito bem estar em casa descansando, mas não tem essa não. Aqui é diariamente, a gente tem o nosso momento de descanso, mas eu, como estou esses dias correndo contra o tempo, tem coisas para plantar, aproveitar a época aí para plantar feijão, então tem que estar sempre aqui. Se eu não tiver trabalhando o dia, se eu não for trabalhar o dia inteiro, mas eu tenho que dar um pulinho, acompanhar aqui, ver o que está acontecendo. Tem as formigas que não me deixam em paz. Essa área aqui mesmo foi uma área que a formiga atacou bastante. Só que as mandioquinhas tá bonitinha, meus amigos. Olha só. Olha só como que tá aqui. Eu capinei, os matos secaram. Já serve como adubo. Mas a mandioquinha aqui tá linda. Elas pararam. Esses pés aqui já renovaram depois que elas cortaram. Olha. Essa área aqui estava no matagal, quem lembra? Do lado de cima da casa. Mas agora tá maravilhoso. Meus amigos, as plantas me trazem uma paz. Esse som dos pássaros, essa calmaria, é maravilhoso demais. Aqui eu tô passando numa parte que parece um portal, a chegada do sítio. Na verdade, a chegada por cima é um pouquinho mais longe. Eu pego o atalho aqui, que fica aí bem mais perto. Só que olha só essa chegada aqui, meus amigos. Olha. Vocês deixaram nos comentários aí que o nome dessa planta é quaresmeira, né? Eu não conheço assim, eu não sei o nome dela, não. Vou até pesquisar depois, mas provavelmente é esse nome mesmo. Lindas demais. Pé de cana eu plantei poucos dias também. Olha só os lançamentos. Maravilha. Eu tô plantando aí, meus amigos. Tipo, eu colho uma cana e aí eu já pego o olho dela e já planto. Meus amigos, agora em tempo real, olha só o que eu encontrei. Mais um cacho de banana madurinho. Já caiu até banana aqui. Olha isso, meus amigos. Todo maduro. Rapaz, eu nem tinha visto ainda. Esse eu vou deixar para os passarinhos, meus. A bananinha pequenininha eu vou deixar aí para eles. Vou fazer uma bancadinha para eles comerem. Mas sabia que os passarinhos não gostam? Às vezes eu colho, deixo um cacho assim em cima de uma árvore, alguma coisa, eles não comem. Ele gosta mais no pé. Colheita de hoje aqui na moto. Prontinho, meus amigos, acabei de chegar com nossa colheita de hoje, estou aqui em casa, agora eu vou descansar um pouquinho, mas eu quero agradecer pela companhia de vocês, pela audiência, pelo apoio.
E tamo junto, meus amigos, até o próximo vídeo. Fui!